não você vai ficar. No que eu fiz com eles. Os nossos duendes. Isso aí, gente. Senta lá, fiquem à vontade, vamos nos espalhar, uns para cá, outros para lá. Coral Kemuel, hoje que toparam um desafio, aceitaram passar pelo que estão passando aqui agora. Todos eles assim, verdinhos. Por quê? Porque eles estão com medo de sujar a roupa. Então, o que vamos fazer agora? Vamos fazer perguntas sobre eles mesmos. Eu não sei nem por que eles ficaram com medo. É mole, mole, gente. Não tem por que ter medo, não. Vamos preparar aqui para sentá-los para as perguntas e já já a gente volta. Novembro, mês da restauração da prosperidade. Faça isso, Faraó, e ponha administradores sobre a terra. E tome a quinta parte dos frutos da terra do Egito, nos 7 anos de fartura. O apóstolo Valdemiro Santiago estará em jejum 12 horas por dia durante todo o mês em favor da sua vida. Ligue para a nossa central 0-3577-3800 ou 3488-3050 através do site www.impd.org.br. Novembro, mês da restauração da prosperidade. Aqui com o Coral Kemuel, que vai fazer o desafio do Eu Conheço a Minha Banda, Eu Me Conheço. Vamos assim, vamos ver se vocês conhecem o trabalho de vocês. Quem quer começar? Alguém quer começar? Alguém quer começar? Vamos começar pelo líder. David, responde pra mim. Senta aqui, vem cá, senta aqui na minha frente. Fica aqui sentadinho. Isso, cuidado com a cordinha. Você ainda não está posicionado, claro, né? Porque você ainda pode acertar. A minha pergunta para você é... No final do clipe Não Valeria, cada um de vocês levanta o cartaz, tá certo? Não é? Meu Deus, sim. O que está escrito no cartaz da Elisângela? Tá escrito amizade. Amizade é a sua resposta? É. Vamos ver o clipe? O pedacinho onde a Elisângela levanta o cartaz? Você viu aí a imagem do que está escrito no cartaz. Portanto, David respondeu amizade. E pela amizade que temos com você, eu te pergunto agora, David. Você escolhe o balde 1, 2, 3, 4 ou 5, porque estava escrito carinho. 1, 2, 3, 4 ou 5, David?
Vamos, vamos. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 2. Vocês nem podem falar nada. Então levanta da cadeirinha. Deixa eu posicionar você. Vamos lá. Aqui tá bom. Que medo. Senta aí, David. Puxar para trás. Então eu vou para trás. Daqui. Um, dois, três e... Ah, David, água, poxa. Mole, mole, muita sorte. Rapa fora. Ei, água. Ah, água. Ah. Ah. Vamos ver quem vem agora. Quem vem agora. Vem você, Elisângela. Senta ali. Eliane, senta ali e espera agora. Cuidado com a cordinha aí, você vai perdendo do tempo. No clipe Se Liga, tem um conjunto de pessoas, essa é fácil, gente, tocando o mesmo instrumento. Que instrumento é esse? Violino. Certa resposta! Ela se livrou. Fica balançando aí pra você ver o que vai acontecer. Vamos ver agora um pedacinho do clipe e ver se é mesmo esse instrumento. Será que é violino? Vamos lá. Se liga, meu irmão, senão você vai... Como você pôde ver, a Eliane respondeu violino. Certa resposta, se livrou por enquanto. Por enquanto, espera lá, espera lá. Vamos ao próximo. Deixa eu ver quem vai ser, quem vai ser. Eric, vem. Mas, é um Mas vocês escolheram mal, porque essa também tá mole. Senta lá. Precisar, não. Qual o primeiro instrumento a aparecer no clipe Sempre Comigo? Na filmagem do clipe Sempre Comigo, qual é o primeiro instrumento que aparece? Guitarra. Guitarra? Vamos ver? Confere aí. Conferiu, o Eric respondeu guitarra e a resposta certa seria violão, portanto, Eric. Que amigos! Tô odiando isso aqui. Qual número você escolhe? Um, dois, não. Um, três, quatro ou cinco? Um! Não, puxa, deixa eu arrumar aqui. Levanta, Eric, vamos pra um. Já! Ah! Que peninha! Poxa! Vamos pra mais alguém. Quem vocês indicam agora? Paulinho? Priscila? Paulinho? Vem, Paulinho, senta lá. É, eu acho que essa não é tão fácil, não. Mas vamos ver. Paulinho, no clipe da música Não Valeria, qual versículo bíblico que aparece escrito em uma folha de cartolina? Fala pra mim livro, capítulo e versículo. Livro, capítulo e versículo que aparece na cartolina. João. Eu que João, escrevi. João o quê? Você que escreveu? Eu escrevi. Então foi fácil, vai. João... 5, 4, 3, 2, 1. Vamos conferir? Você conferiu aí na parte do clipe Não Valeria o que estava escrito na cartolina e ele acertou. João 4, 20 era a resposta. Cai fora, Paulinho, cai fora. Vem, Priscila. Tá fácil essa, tá fácil. Se você assistiu o clipe, vai lembrar. Vamos lá. Priscila, qual objeto usado para a decoração do fundo do clipe Sempre Comigo? Microfone. Fala o
alguma coisa. Flores. Flor não é bem um objeto, né? Ah, não sei. Mas... Não, já foi. Já foi. Vamos conferir? Vamos conferir. Você conferiu aí flores? Era o que tinha? Ou eram velas acesas? Eram velas. Priscila, que número você escolhe? 3, 4 ou 5? Pega o micro, escolhe o número. Mamãe mandou. 3, 4, 5. 4. 4, devolve lá o microfone. Ai, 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 meu Deus. Cuidado, cuidado. É titica de... Vamos lá. Vamos já já puxar para a Priscila. Vamos agora para o próximo. Ai, que legal isso, né? Puxar é a parte mais gostosa. Quem vai agora? Quem ainda não foi? Quem ainda não foi? Vocês dois? Quem começa? Berê, vem. Vem pra cá, senta. E o pior é que vocês já sentam na meleca, né? Berê. Responde pra mim. Qual desenho da blusa da Eliane no clipe não valeria? O desenho? Da blusa da Eliane. Blusa, desenho, não vou olhar. Desenho da blusa da Eliane, peraí que eu tô tentando... Tá tentando colar flores. De alguém. É, não, tô esperando a inspiração. Ah. Flor. Flores? Flor. Vamos conferir? Sem amor não valeria, sem amor. Muito bem, estamos de volta. Você conferiu qual era o desenho da blusa da Eliane. E eu acho que uma cruz não se parece muito com flores. Portanto, Berê, fala pra mim, você água quer... Nele. Qual que sobrou, gente? O 3 e o 5. 5? Vamos pro 5. Eu não quero mais pisar aqui. Calma, calma. Aqui. Vai. Sentadinho aí. Que quando eu falar já, a gente vai... Ah! Mole, mole. Vamos lá? Fantasma da ópera. E só restou você, minha flor. Vem. Vamos lá, última pergunta. No clipe Se Liga, pastor David está de blusa xadrez, lisa ou estampada? Fácil. Estampada. Estampada? Vamos então conferir. Voltamos e você pode ver que ele está de blusa lisa. Portanto, meu amor... Te sobrou o número 3. Vem pra cá. Vai, Eli. Ajuda aqui, Débora. Vai, Eli. Me dá só a cordinha. Vai, Eli. Me dá a cordinha primeiro. Vai, Eli. Primeiro me dá Vai, a cordinha. Eli. Eu falo 10 vezes, mas ela não me obedece, né? Tudo bem. Não desista. Vai, Eli, não desista. 1, 2, 3. Pode levantar, meu amor. Vamos repor os nossos ingredientes e continuar com as nossas perguntas. Vamos agora com uma rodada de perguntas que os seus familiares fizeram para vocês. Eu dei uma lida aqui, eu acho que tá mole demais da conta, tá? Vamos lá, Elisângela. Na sua infância... Quando você cuidava das suas irmãs mais novas, elas aprontavam alguma coisa e eu quero saber, quando elas aprontavam, o que você fazia para assustar elas? Eu não acredito nisso, é mentira. Fala para mim o que você fazia para assustar elas. Quem respondeu para a gente foi a Thalita, sua irmã. Ok. É, quando as minhas irmãs aprontavam,
Eu fazia uma musiquinha meio sinistra pra elas. Era mais ou menos assim. Vou falar pra mãe quando ela chegar. E elas ficavam assustadíssimas. Vamos conferir? Vamos ouvir da Thalita a resposta. Será que era isso que a Elisângela fazia? Ela cantava uma musiquinha? Oi, gente. Oi, Li. Bom, já estou aqui para falar de um fato que marcou muito a minha infância e que você não vai esquecer, que você não esquece, eu sei. Lembra quando a mãe saía para trabalhar e quando eu e a Evelyn bagunçávamos, você cantava aquela musiquinha pra gente? Vou falar pra mãe, quando ela chegar, eu vou falar pra mãe. Bom, você colocou muito medo em mim e eu não esqueço disso. Eu te amo. Beijo. Certa resposta da Elisângela. Vai lá, vai devagar pra não cair. Não passa no meio das cordinhas, senão você vai... Vamos, quem vem agora é o Eric. Vem, Eric. Ah, não acredito. Aqui, família do pessoal do Kemuel. Tô decepcionada com vocês. Pegaram leve demais. Eric, quem falou com a gente foi Midi. Aos 8 anos de idade, entre as muitas travessuras que você fazia, uma delas se destacou. Qual foi? Ai, meu Deus, peraí. Tem tanta... Você voltou de boina, de chapéu, tal, de óculos, corajoso você. Achando que ia acertar. Seguro ele, né? Autoconfiante. Responde, 5 segundos. 5, 4... 3, 2, 1. Fritei batata e queimei minha perna no óleo. Vamos conferir a resposta da Mid. Eu vou contar rapidinho uma história engraçada dele. Quando ele era criança, ele gostava muito de batata. E meus pais saíram e ele inventou de fritar batata sozinho. Moral da história, ele derrubou toda óleo na perna dele. E como ele estava sozinho, ele fez o que não podia, que ele foi pro banheiro e colocou as pernas debaixo do chuveiro, que cresceu bolhas enormes de água, né? E tudo por causa de uma batata. Aí o apelido dele virou Senhor Batata. Então, você conferiu a resposta da Mid. Óbvio que ela deu muito mais detalhes dessa história, mas sim, foi a vez em que ele foi fazer a mistura para eles mesmos e esqueceu a panela e queimou tudo e fez uma bagunça danada. Você se livrou, Eric. Vai pro seu lugar. Vamos agora com o Paulo. Vem, Paulo. Tira a bota, Paulo. Vocês estão vendo que a bota é certeza da vitória, né? A bota é certeza. Tá. Uhum, igual a boina do Eric. Me fala uma gafe que você cometeu, que foi muito forte, muito feia e que é sempre lembrada. Uma gafe? eu quero saber uma gafe que você cometeu. Cinco! Cinco, quatro, três, dois, um. Você viu, Renata, que ele não falou nada. Vamos assistir o que você falou. Meu filho fez aniversário, nós resolvemos fazer uma festa surpresa para ele. E o Paulinho foi buscar o bolo, ele com alguns amigos nossos. E na volta, quando estava saindo do estacionamento do mercado, ele colocou o bolo no teto do carro. E no caminho de volta, ninguém lembrou do bolo, veio todo mundo conversando. E quando ele parou no farol, na rua, né, que eles estavam vindo, um rapaz do carro do lado virou para ele e falou assim: olha, escuta, você estava trazendo algum bolo? Porque tem um bolo lá atrás. E o carro que estava atrás dele passou em cima do bolo, né? Tiraram até foto do bolo, com uma roda no meio. E resumindo, foi uma festa sem bolo, porque ele esqueceu o bolo no teto do carro. Ainda bem que eu não falei que foi no aniversário, senão você ia lembrar, não ia? Talvez. Colocamos tá vela ali em cima da pizza. Tá, deixa eu puxar. Vem, Deb, fica aqui. Paulo, escolhe, Paulo. Escolhe pra gente qual você quer. Peraí. Ah, não, não. Ele não tava com a certeza da vitória, tinha que continuar com a certeza da vitória. Escolhe o número enquanto isso, pra posicionar a cadeira. Eu escolho o número...
Anda! Três. Três. Já tá na três, né? Um pouquinho só mais pro lado. Ó, você colocou em cima do negócio aí. Aí. Tira a meia. Senta logo aí. Ah! Muita sorte! Seu chato! Chato, bobo, feio! Vamos ver agora. David, para cá. Vai lá, meu amor. Eu tô dizendo por você, lindão. Falsidade. Quando você era pequeno, fazia aulas de karatê. Mas depois que entrou na igreja, deixou de fazer as aulas. O dono da academia ficou indo várias vezes na sua casa, pedindo para que voltasse a fazer as aulas. Ah, gente. Que foi? Qual o nome do dono da academia? Seu Pires. Senhor Pires? É. Vamos conferir. Quando ele tinha 9 anos de idade, ele fazia karatê. E depois ele começou a ir para a igreja. Aí ele não quis mais fazer karatê. E o dono da academia, que é o seu Pires, ficava direto na minha casa atrás dele, mas ele se escondia porque ele não queria ir mais. Ele queria só se dedicar à igreja, entendeu? Quando ele ia para a igreja com a minha mãe, sempre o sonho dele era ser pastor. E hoje ele é um homem na mão do Senhor. E agradeço a Deus por isso. Todo dia eu oro e peço a Deus pela vida dele. Quem falou conosco foi a dona Fátima, sua mãe, David. E sim, vocês puderam ver que o nome do dono da academia era Senhor Pires. Vai pra lá, seu chato! Vem pra cá, Priscila! A Priscila que está já toda melecada. Priscila, quando você tinha os 2 anos de idade, costumava cantar em frente ao espelho, penteando os cabelos. Nossa! Quem falou isso? Explica muita coisa, né? Cara, tua mãe é muito ruim. Se bem que ela já pode ter te contado isso. Qual foi a primeira música que você cantou? Com 2 anos de idade. Porque ela falava pra mim que tem um. Ah, ela falou, né? Eu queria ir pra lá se eu puder. Uma coisa assim. Eu não sei nem o nome dela. Olha pra lá. Eu não sei nem o nome dessa música, eu quero saber o nome da música que você cantava. O nome eu não Olha sei. Pra frente. O nome eu não sei, só sei que a música é da Cassiane. Eu queria ir pra lá, se eu Tá bom, vamos ver se é essa música, gente. Confere aí no VT. Meu nome é Denise, eu sou a mãe da Priscila Olli e estou aqui pra falar de um momento marcante da Priscila, quando ela tinha 2 anos. Ela gostava de cantar na frente do espelho, penteando o cabelo, fazendo caras e bocas, e a música que ela mais gostava de cantar era a música da Cristina Mel. Aquela música que dizia assim: ele mesmo assumiu meus pecados, no Calvário por mim se entregou. É isso aí, beijo, beijo. Muito bem, como a dona Denise falou e mãe falou, está falado, a música era Como Eu Poderia Esquecer, da Cristina Mel. Portanto, Priscila, qual balde você escolhe? E o nome da música era Como Eu Poderia Esquecer, e você esqueceu. Muito bem. Qual balde você quer? Não puxa não, mulher, só fala. 2? Põe lá, Deb. Vamos ver. Cara, tu é muito azarada. Você pegou os 2 piores. Agora, depois da Priscila, vamos pra você, Berê. Senta lá. Eu só pego, né, quando já tá todo estragado. Quando você ainda era pequeno, certo dia, sua família foi a um comércio em Belém do Pará e você pediu pra que seu pai comprasse pra você meu primeiro gradiente. Que isso, gente? Um gradiente? É um som? Olha, fazendo propaganda. Meu primeiro... Porém... No dia, a família não pôde comprar e você saiu chorando da loja. O que você fez quando chegou em casa? O que eu fiz quando cheguei em casa? É. Você foi lá no negócio, não conseguiu comprar, voltou, ficou chorando. Aí tá o que, bom, que você não fez? Faço ideia do que foi que eu fiz. Eu lembro que era, que eu queria, mas eu não lembro. Chuta aí então, o que, que você fez? Sei lá, eu
sei lá, fiz uma música pra isso, vai. Foi o que eu fiz. Vamos conferir? Certa vez, quando entramos em uma loja de instrumentos musicais, ele se apaixonou por um gravador. Como não podíamos comprar o som no momento, ele saiu chorando dali e eu e minha esposa sentimos muito isso. Quando chegamos em casa, ele desenhou o mesmo som e cantava em frente ao desenho, simulando estar gravando, mesmo tendo apenas 2 anos de idade. Aquele sonho de criança hoje é uma realidade. Como você pode ver, de acordo com o pai de Berê, senhor José Maria, foi bem só fazer uma música. Você desenhou, né? De acordo com o que ele falou, você desenhou o som num pedaço de madeira e o outro pedaço você usou de microfone e ficou cantando e fingindo que tava gravando. Nossa, que imaginação! Escolhe pra mim um número, Berê. Escolho o 4. 4 é aqui, né? 4. 4 aqui, vamos lá. Aê! Senta aí, Berê! De novo! Sorte demais, vai! Não reclama, não reclama, vai lá! Vem pra cá, Eliane! Vai, Eliane! Eliane é a última? Vamos lá, então. Eu, por enquanto, estou intacta. Eliane. A sua irmã Elisângela falou com a gente. Quantos anos você tinha quando participou de um festival musical na cidade de Valparaíso? Ei, ah, tá mole, mole, vai. A primeira vez? Pô, sei lá, da vez que ela falou. Não sei se foi a primeira. Foram muitos. É, eu tinha 6 anos. Olha, vamos conferir? Se ela errou essa, ela vai apanhar. Eu tô aqui pra falar da minha irmã, a pastora Eliane, mais conhecida como Lam. E contar para vocês da nossa infância, quando ela, desde muito cedo ela cantava e ministrava nas praças, nos cultos, e ela começou a participar de alguns festivais infantis, quando ela tinha uns 5, 6 anos, e pela primeira vez participando, ela já foi grande campeã, e foi uma alegria, né, para a igreja, para os pais, para a família toda, e é isso. Um grande beijo para vocês, vocês têm nossa oração e todo o nosso amor. Portanto, você assistiu aí a irmã da Elisângela falando conosco. Ela disse entre 5 e 6 anos, né? Vale o 5? Estão me dizendo aqui que vale o 5. Estão me dizendo que vale o 5, eu vou puxar. Vale 5! Eu vou puxar. Vale 5! Eu sou cinco, a favor. Eu sou a favor de que tem que ser exatamente o que ela falou. Não, olha, foi 5 nem 6. Foi não, entre 5 e 6. Eu participei, eu sei exatamente. Ah, mas aí você vai ter que trazer provas e tal. Que balde você quer, Eli? Qual balde? Eliane. Fala, Eliane, escolhe. Vai, só pra finalizar. O que a gente tem aqui ainda? O 5 e 1? 1 ou 5? Vai ser o 5, vai ser a água. Vai, então, vai, 5. Vamos lá. Tá difícil. Ih, não era chocolate, mas foi quase. Era uma água azul. Muito bem, então eu quero agradecer aqui a participação de todos vocês. Pessoal do Coral Kemo, muito obrigada. Valeu.